the sky in five ways. Five heroes walking through the sun for 5 days. Dark forces lurking, leaving evil where they roam. Five rangers looking for the same five stones. There's treasure to be found, there's some lives to be saved. A planet to look after, there's a whole lot of space. Good versus evil, we got heroes on the scene. Power Rangers Overdrive is the number one team. Power Rangers, Operação Ultra Veloz. No episódio passado de Power Rangers, Operação Ultra Veloz, você vem de uma raça de répteis que pode se liquidificar em mercúrio quando quiser. Eu não sou um réptil. Como ele entrou aqui? O nome dele é Taizon, é amigo. Vai nos ajudar a achar o diamante. Consegui. Fique e trabalhe conosco. Não posso. Vocês têm sua missão e eu tenho a minha. Homem de Mercúrio, primeira parte. Deve ser isso. Sabia que estava em algum lugar no Brasil. Ao ângulo do sol, a formação da rocha, ponto morto e alinhado com o dente. A estátua Yanomami. Pessoal, vem aqui. Parece que chegamos tarde para a festa. Eu não sei o que foi isso, mas acabou agora. Achei! Achei! Vem cá, pessoal! Vem cá! Vem cá! Olha! Olha! A estátua Yanomami. O que você encontrou? Lixo sem importância. Cadê a joia? Joia? Mas que joia? Sabemos que está aqui. Achamos estes escritos antigos numa árvore em Portugal que nos trouxe até aqui. Eu não sei do que está falando. Mentiroso! Vamos encontrar com nós mesmos! Spencer, eu posso deduzir pelo seu tom que é importante, senhor? Onde estão os Rangers? Estão em Portugal, é claro, seguindo a pista da joia. Os redirecione para o Brasil. Sim, senhor. Os satélites estão captando explosões, evidências de joias e alguma coisa mais. Tem alguma coisa grande lá. Este material não registra no meu acelerador. Não é da Terra. Rangers, voltem para o tubarão e voem para o Brasil. Dá-lhe as coordenadas no caminho. Corram. Acho que vamos para o Rio. A joia deve estar aqui em algum lugar. Aqueles humanos intrometidos não a pegaram. E quando encontrarmos, vamos usá-la para libertar nosso exército dessa prisão. Caiam fora daqui, gatos medrosos. Nós queremos as joias. Vocês vão sair desse planeta imediatamente. Ou vou conhecer a minha espada. Então você ousa me desafiar? O poderoso Kando! Sua reputação é exagerada! Yeah!
fortes. Esse lugar tá uma bagunça. O que aconteceu aqui? Fomos atacados por feras. Feras? O que eles queriam? Estavam procurando algum tipo de joia. Eram perversos e maus. Podemos acrescentar mais alguns vilões de joias no crescimento da população. É, temos que deter eles também. Para que lado eles foram? Por ali. Eu vou ficar aqui, proteger essas pessoas caso eles voltem. Parece que não somos os únicos a procurar as joias. Talvez devêssemos encobertar nossos rastreadores. Tarde demais. Mais humanos ridículos! Não apenas humanos. Somos Power Rangers. Quando eles vão aprender? Ajudar muito agora. Preparem-se para serem destruídos. Tchauzinho, Power Rangers. Foi isso. Lembram de mim? Você! Taizong, o que faz aqui? Estou perseguindo esses felinos e cumprindo minha missão. Pare de seguir a gente ou vai ser liquidado que nem os outros. Vamos virar Ranger. Pronto! Jogos! Power Rangers, os heróis! Chitara e Mig, felinos terror. Uma gangue intergaláctica de maníacos. Eles não têm respeito pela vida. Cadê a Ron? Ela está no acampamento, ajudando os que estão feridos. E suas feridas? Eu tenho que ir lá. Ah, olha, foi um prazer te ver. Ah, prazer em ver você também. Alienzinho mal-humorado, hein? Esses adversários novos são fortes. Eles varreram os Kento e quase destruíram os Rangers. Oh, gatinhos! Posso ter um bicho de estimação? Posso? Você é um bicho de estimação. Vá coçar suas pulgas. Estou ocupado.
Preciso de mais poder para combater estas feras. Está na hora de usar os cheiros. Estes devem servir bem. Ah, venha aqui, seu ratinho do gelo. Agora que os Power Rangers estão na nossa cola, precisamos de mais poder de fogo. Está na hora de usar nossa arma secreta. Com este aparato, não vão ver nem quem os atacou. Vamos nos apressar! Temos que achar as joias antes que eles achem! Talvez não precisemos do poder das joias para libertar nossos amigos. Parece que tem muito poder na selva. Muitos poderosos Rangers. Dá um pulinho aqui. Está bem? Precisa de ajuda? Ah, não, obrigado. Já me sinto melhor. Rony é uma profissional. Cuidou bem de nós. Oi, Taizon. O que está fazendo aqui? Eu não tenho o que fazer. Você já tem tudo sob controle? Curativo bem feito, Ron. Não, o que você está fazendo no Brasil? Ele estava salvando a gente daqueles monstros. Taizon, você está bem? O que deu nele? Tai? Tá legal. Não precisa falar sobre isso. Apenas saiba que estamos aqui. Os amigos servem para isso. Obrigado. Vocês são amigos. Mas eu tenho que ir agora. Os gatos terror estão por aí. Vamos com você. Não é, pessoal? É claro que vamos. É. Não. Não, seria perigoso. Tenho que vencê-los sozinho. Mas podemos ajudar você. Também ajudamos as pessoas. É. Escutem, achem aquela joia. É isso que eles procuram. Eles querem libertar o exército deles de um espelho prisão. Achem a joia e protejam ela. Eu acho que ele não contou alguma coisa pra gente. Pode ser, mas ele tá certo. Precisamos achar a joia antes dos gatos terror. É, nos separando, vamos cobrir um terreno maior. Assim faremos contato constantemente, tá, mantendo os aceleradores ligados. Isso é que nem nos filmes de terror. Quando o grupo se separa, eles geralmente são atacados um por um. Ih, tô brincando. Talvez esteja aqui embaixo. Terror, pegaram ela. Temos que resgatá-la antes que seja tarde. Mas por que pegaram a Rony? Não é a Rony que eles querem, é o poder dela. Farão de tudo para libertar o exército deles. Tomara que eles não saibam desligar o localizador dela. Com o poder deste aparelho, vamos libertar nossos irmãos das duas células dimensionais. Você não vai fugir com isso. Temos amigos mais poderosos. Quando nosso exército estiver livre, seus amigos serão insignificantes. Vamos ver.
nos ajudem a conquistar! Na minha frente, não! Temos que proteger o espelho! Atacar!
deixar vocês escaparem. Você vai fracassar. Como você já fracassou. Adeus, Mercuriano! Ah, ele se desfez em lágrimas. Taizong! Taizong! Tai! Espero que não tenham pego ele. Pessoal, olhem. Taizong, nós temos que salvá-lo. Como? Não sabemos nada sobre sua genética ou seu planeta. Não, mas temos que fazer alguma coisa. Acho melhor chamar o seu pai. Continua no próximo episódio.